Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vim mostrar pra vocês, ó, que eu vou fazer o fígado. Ó, tem gente que corta ele, ó, passa no leite, né? Faz um monte de coisa, mas eu, ó, eu gosto dos corto, compro os bife lá. Aí eu corto os bife grande, ó, os pedaços grandes, sabe? Eu corto. Temperei com, lavo bem, eu gosto de lavar. E temperei com limão pepper, limão, sal, pimenta. Tudo aquilo que você gosta, tá, gente? Você pode pôr. Aí, ó, eu coloquei 3 dentes de alho grande aqui. E agora nós já vai colocar ele pra ir fritando. Porque o bife não pode ficar muito, fritar muito. Porque senão ele fica seco. Entendeu? Então você tem que ir fritando ele já. Aqui em casa, o pessoal gosta com bastante cebola. Eu vou até despejar, gente. Fica mais fácil pra mim. Ó. É. Deixa ele dar uma fritada. Então, nós vamos jogar bastante cebola. Ele dá uma refogada junto. Gente, é maravilhoso isso aqui. É poucas pessoas que não gostam. Aqui meus netos, minha filha, nós tudo gostamos. Só meu filho que não gosta. Então quando eu faço fígado aqui em casa, eu tenho que fazer outra coisa pra ele. Eu frito ovo, né? Qualquer outra coisa, um omelete. Abro uma sardinha, mas isso aqui ele não come. Não adianta. Mas vai de cada um, né? De gostar ou não. Nós adoramos aqui a maior parte. Então, enquanto ele dá uma refogadinha, eu vou cortar a cebola pra gente colocar depois, tá? Então, meus amores, olha isso. Que coisa linda. Gente, é dos deuses. Maravilhoso. Quero mandar um abraço especial pra minha amiga Margarida. Tá? De Londrina. Pra Olivia, de Campo Mourão. Tudo de bom pra vocês. Que Deus abençoe vocês, tá? Então, meus amores, olha como é que tá. Então, ele já tá no ponto, tá vendo? Pra ele não ficar seco. Aí nós vamos jogar cebola. Tá? Ó. Vou jogar cebola, cebolinha. Manjericão, pra dar um cheirinho saboroso. Você vai deixar ele dar uma refogadinha só aqui, essa cebola junto, pra poder pegar o sabor. E já vai tá pronto isso aqui. Pra não ficar seco. Gente, essa é a melhor maneira de comer fígado. Que fica bem saborosa. Até quem não gosta, acaba comendo às vezes. Não é de comer rezando. Ó. 2 minutinhos, segundinho já. Você já pode desligar que tá pronto, ó. Maravilhosa essa receita. Então, meus amores, essa é a nossa receita de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Fígado refogadinho com cebola. Até a próxima, se Deus quiser. Beijo no seu coração.